Hier, Munition! Hier ist Munition! Perdemos o objetivo Alfa. Tomamos o objetivo Bravo. Ich werfe die Granate auf, pass! Tomamos o objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Alfa. Munition hier! Estamos quase lá, mas o inimigo está com a vantagem. Perdemos o objetivo Alfa. Munição, dazu! Hier, frische Munição! Hat jemand Munition bestellt? Hier, Munition für dich! Mehr Munition! Hier, frische Munition! Braucht jemand Munition? Hier, Munition! Munition für dich. Danke. Mehr Munition.
Tem a munição. Estamos perdendo o objetivo Bravo. Munition, greif zu! Munition, hier! Hier ist Munition! Hier ist Munition! Estamos perdendo o objetivo Charlie. Temos o objetivo Delta. Tomamos o objetivo Alpha. Munição para dich! Tomamos o objetivo Bravo. E a munição! E a munição para dich! Danke, camarada! Perdemos o objetivo Alpha. Jetzt Munition. Perdemos o objetivo Echo. Temos que destruir alguém. Tomamos o objetivo Alpha. Perdemos o objetivo Charlie.